Gente, nós estamos recebendo o seu Antônio Cunha, 65 anos de idade, nem parece, viu, senhor Antônio? Você está assim novo, simpático, bonito. Só que o senhor Antônio Cunha, ele sentiu que estava meio fraco, né, senhor Antônio? Não estava comparecendo direito, foi isso? Estava todo sucateado. Então o senhor Antônio percebeu que não estava comparecendo direito, estava se sentindo fraco, né, senhor Antônio? Passou um vendedor na porta e vendeu esse Flora Forte. Aí o senhor Antônio disse: chegou a minha vez. Exatamente. Chegou a minha vez. É, eu confiei. Aí seu Vindo Antônio de corpo. Foi lá e tinha quanto em dinheiro? Não, não tinha nada. Ele disse que me vendia assim, a prazo. A prazo. É. E aí deu um prazo de um mês, que foi no mês de. Foi no fim de minha irmã, tu quer enganar abril, quem? Por 1º de maio. Aí o 1º de maio ele veio para receber o remédio. Deixe de falar mal da vida alheia, rapaz. Ele veio para receber o dinheiro do remédio. Aí o senhor já tinha tomado? Já tinha tomado, tomei, deixa eu ver, era 60, 60 comprimidos. Aí 60. Aí eu tomei, quanto tem aí? Deixa eu ver aqui. Eu tomei 30 e poucos comprimidos. O senhor já tomou 30 e poucos, no primeiro comprimido, senhor Antônio, o senhor sentiu logo uma coisa assim, com um inchaço? Um negócio mal arrumado. Não, eu não senti nada, de coisa nada. Nadinha. Agora eu, pra mim... Vindo de corpo. O senhor comprou porque dava energia. O senhor ia ficar mais... Eu confiei. Ia comparecer. Exato. Legal. Exato. O senhor ainda namora? É? Namora ainda, senhor? Mais ou menos. Quando dá certo alguma gata, eu... Chega junto. Chego porque eu ainda tô novo. A minha idade, porque foi assim... E principalmente esse remédio, né, senhor Antônio? É. E além disso, é porque... Pode sentar aqui, senhor Antônio. Pode sentar aqui que a gente conversa... A gente conversa melhor. É porque... A minha certidão de idade estava toda sucateada, velho. Certo, aí o senhor... E não tinha como saber a minha idade. Aí procurou, mas quantos anos tu tem mesmo? Eu digo, eu tenho 65 anos. Aí, certo. Certo. Mas o senhor ainda está novo, o senhor ainda está jovem. Certo, senhor Antônio, aí o senhor comprou esse remédio aqui para aflorar mais. Exato. Para mim, que eu estava me sentindo que eu estava mais fraco. Aí deu o efeito contrário? Não. Deu um encher, deu, eu sabe. Mas foi o contrário, o efeito? Deu o contrário porque me deu uma alta, uma mal articulação. Ah, então... Porque este mês, eles não botaram a conta de energia do outro mês, veio duas contas deste mês. Eu paguei duas contas de energia, paguei o aluguel da casa, tá vendo? E paguei esses 100 reais, que era os 100 reais que era para mim comprar comida, ele veio para receber, eu não tive como, eu digo, olha, o remédio me fez mal, eu não tenho nem como esse... Não, mas já ficou, não tem dessa, eu quero o dinheiro, é agora. Nesse momento? Nesse momento. Aí o senhor tomou um susto. E aí eu tinha esses 100 reais, e aí eu fui obrigado a entregar para ele. Sem efeito nenhum? Sem efeito nenhum. O senhor ia dormir, a mesma coisa que nada? Nada. Não sentiu nenhum comichão? Nada. Ah, senhor Antônio, o senhor veio aqui, né? O erro, sabe como foi? Porque eu sou dependente de remédio de farmácia, tá vendo? Eu sou dependente de remédio de farmácia. E aí eu tomo remédio para pressão. Morre, né? Não morre? Não. Isso aí não. Não faz mal para pressão, não faz para nada, não faz mal, não, senhor. Faz outro efeito. Faz. Ah, não. O senhor, você está reclamando comigo, eu me interessei. Agora, tu sabe, você sabe o que é? É rapidinho. Uh-uh. Tomei agora minha, né? Agora o erro. Porque eu sou dependente de remédio, porque eu tomo remédio para pressão, tá vendo? Para pressão todo dia, e tomo remédio controlado para dormir. E aí eu peguei esse remédio caseiro... Você toma controlado para dormir porque eu... Não, eu tomo remédio controlado para dormir, é outro remédio, é aquele doma-dorme, que eu tomo para dormir. E aí eu agarrei... Mas Viagra você não toma? Não, eu não tomo remédio, esses outros remédios nenhum, não. Esse aqui é um Viagra natural. Isso é um Viagra? É, natural. Ah, não, mas eu não quero tomar esses remédios, não serve para mim, não. Quer dizer, serve para mim, mas eu não gosto de tomar remédio para depender de para mim ter um calibre assim, a força, não. O calibre tem que ser natural. Exatamente. Por isso que eu não tomo aquele remédio da pílula azul.
Minha irmã, tu quer enganar quem? Tem daquela filhinha azul que eles chamam, não sei como é que eles chamam. Nunca tomei aquela fila. Pra tu, que eles falam pra mim. Mas não é assim não, rapaz. Não é, é pra mim. Ah, é pra... Ah, eu pensei que era pra mim. Jesus! Eu um cantão. Tá certo, gente, conversei aqui com o seu Antônio. O seu Antônio tá me dizendo que ele não quer ter um calibre à força, né, seu Antônio? Não, porque esse aqui não faz calibre à força. Agora só esse aqui? Que me fez mal. Esse aqui não faz o quê? Não faz. É, o calibre à força que faz é aquele. Que é calibre à força? Aquele palmil diz que a pessoa toma aquela pílula azul. Diz que compra, diz que toma, diz que faz aquela tesão à força. Tesão à força, eu. Aí não dá pra mim. Eu quero que não seja é no, mim, é meu mim. Normal. Eu quero que seja normal. Comprar uma garota e tal, beijar. Agora ainda, esse aqui. Mas o senhor ainda resta ainda pólvora? Tem. De vez em quando. E aí, esse aqui, eu senti que ele não me fez mal por outra coisa. Só me fez mal assim que eu senti que ele me fez essa mal articulação. E aí eu penso que foi ele que engrossou mais o sangue e me deu isso. Certo, então a gente vai conseguir esse aqui pro senhor, né? Que é o Venaflon. O senhor pode deixar a caixinha comigo? Pode? Pode deixar a caixinha aqui comigo. Gente, conversei aqui com o simpático seu Antônio, né? Antônio Cunha, né? É. Que não precisa de calibre à força. Não, porque eu ainda me sinto novo. Meu filho não é de velho, muito velho assim. Né? E aí não precisa. Agora aquelas pessoas de 70 anos, que está se parecendo todo enrolado, velho, aí tá certo. Precisa do calibre. É, mas às vezes quando vai tomar, se mata, porque tu mais. Foi tomar, disse, tomou tantos remédios, tomou uma, não fez bem, tomou mais uma, não fez bem, esse pamil. Tomou mais outra, aí ele foi, baixou o hospital, até hoje ficou paralítico. O calibre errado. Ficou paralítico. Tá bom, esse é o aí, simpático, senhor Antônio. Velho, que eu não falei mais pra nada? Não, senhor. eu me conformo pela minha idade. Agora, enquanto eu tiver dessa idade, eu não tomo ele e eu garanto que eu seja homem. Que eu sou homem. Aqui, conversei com o seu Antônio aqui no programa Pinheiro agora. Simpático, senhor Antônio.